Oxi! Mano. O cara... Mano, é defesa, né? O engenheiro militar que fez essa defesa aqui, meu irmão, tá de parabéns. Tá de parabéns. Meu cara passou no buraco, mano. Deixa eu recomendar um lugar aqui pra você comprar pro seu pai experimentar. Opa, um bolinho de milho? Passa pra nós aí, mano. Bolo de milho é bom. Apesar de que não falei, né? Eu prefiro a bro. Bro é boa, mano. Nossa, bro é bom, mano. Caralho, uma loja de escravos, mano. Quem que é esses caras aqui, velho? Mano, quem que é esses caras? Cidade suspeita. Eu tô vendo mesmo. Aliás, tem alguém nessa cidade? Tem. Ah, a guilda dos mercenários. É por isso que aqui é suspeito. Tá, mas tá tudo fechado, mano. Ah, chama Loki. Tá. Aqui não vai dar nada, não, mano. Vou descer lá pra cidade dos tecnológicos mesmo. Hoje a gente tá explorando o mapa, né? O bom é que o meu cara tá upando força. Ah, chegou 30 de força. Nossa senhora! Vocês viram? Vocês viram o feixe de luz vindo aqui? Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa, fião. Corre. E é do lado aqui, velho. Como é que isso não me acertou, mano? É só de dia, né? Nossa, eu dei sorte, mano. Caralho, eu dei muita sorte, velho. Eu atravessei esse deserto durante a noite, mano. Graças a Deus, eu nem sabia que era aqui. Pra mim era mais pra baixo que tinha esse bagulho. E o dólar caindo, cara. Tua previsão de falência é quando? Ah, mano, do jeito que lá vai, minhas reservas devem acabar semana que vem, só. Aí depois disso daí, nós começamos a pedir Prime no Twitch, né? Aí, beleza. O pedido tá feito. Como tem uma cidade no lugar que tem fucking lasers caindo do céu? Ah, mano, não sei, velho. Eu acho que eles acharam um cantinho seguro ali, né? Aquilo ali, na verdade, não é bem o sol atacando, não, só. Nossa senhora, esse lugar aqui tá pesado, hein? Eu acho que é o reflexo da água. É... Aquilo ali é tipo um... Caralho, cepa do cacto, filho. Eita, porra. É um satélite. Tem na lore do jogo, na real. É um satélite antigo, militar, que eles usam, tá ligado? Ih, caralho, mano. Derrubou até a live, caralho. Alô? Alô? Dá F5 aí pra tirar o delay, viu? Só avisando. Cara, o Kenshi é o único jogo que consegue fritar qualquer tipo de PC nesse mundo, né, velho? Incrível. Meu irmão... O jogo começou a carregar o mapa e o trem começou a travar. Eu, vixe, quando eu olhei pra live, tem tudo travado. Eu, eita porra. Entendendo nada. Ver o futuro, não sei, mas ver o passado é só ver o PC tentando renderizar a Kenshi. Bem isso mesmo. Oxi! Mano, na hora que eu cliquei aqui pra vender, parecia que tinha... Que o preço tava alto, velho. Depois reduziu. Como assim, mano? Isso aqui. Mano, vou passar em todos os comerciantes, velho. Mas pelo jeito eles também não pagam o preço que eu queria, não, só.
Tudo 4.200, mano. Tá de brincadeira, velho. Vou vir nesses comerciantes de rua aqui, mano. No camelô. É, esperar o dia virar pra resetar o dinheiro do cara lá, né? Tô ligado. Dá pra fazer isso também. Boa noite, Bill. É. Felizmente a galerinha aqui paga tão pouco quanto o resto. Vou fazer o seguinte então, galera. Já que eu tô aqui nesse lugar que tá perto do The Gut, eu vou lá no Guts então. Pra... Tem algo poderoso na Cinderlândia. Lógico que tem. Tem um Catlon. É, eu vou lá no Gut pra... pegar mais uns negocinho. Tá ligado? Aliás, deixa eu ver aqui, mano. Aonde que tem os bicudos? Se tiver algum lugar mais perto aí, vai ser bom. Flatlegon. Tem Flat Legon, mano. Meu moleque. Aí tá safe, é. Tem aqui, mano. Tem bicuda aqui nesse lugar, fi. Mano, e esse Rise FM aqui do lado, velho? O problema é achar, né? Cara, é uma fila indiana dos caras, mano. Esses são os nômades. Caralho, ó. Organização, disciplina, né? É que fala, né? Acho que lá de cá tem só. Nessa planície aqui, com certeza vai ter um ninho. Botar uma playlist relaxante? Não, mano. Tá tarde, vai ter que acordar, mano. Mais cedo até que dava. Ó, ó o quente de novo. Olha isso. Mano, vou até pausar o jogo, esperar um pouquinho. Olha, olha, olha. Puta que pariu, mano. Ah! Frita, moleque.
Mano. Puta merda, véi. Mano, o que está acabando com a minha vida, velho? Que porra é essa, mano? Caralho, pior que o jogo nem travou, só... Mano, eu não tô achando a porra do bicudo. Vai tomar banho, mano. Sai do deserto rápido. O problema não é o deserto, não, mano. Ou a rádio do Forza Horizon é boa também. Lagoon não vai dar pra ficar, não. É verdade, mano. Vou vazar aqui, velho. Mas agora tá lisinho, né, galera? Pelo amor de Deus, mano. Fala pra mim. The Crater, vem, vem, The Wanted Zone, Leviathan Coast, Storm Gap, Shen. Ah, em Shen também tem, pode crer, mano. Ah, então vamos pra Shen, fi. Shen aqui do lado, ó. Tá, aqui eu acho que vai ser melhor, mano. Deus abençoe. Foda que até meu celular reiniciou. Crede. Agora tá ficando de noite. Os lasers devem parar de cair do céu. Mano, é a água, velho. Vocês acreditam, mano? É a porra da água, mano. Ali do lado também tem, mano. Invende. Ai, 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 ai! Nossa senhora! Ai, ai, ai. Puta merda. Pronto, galera. Saí da água, mano. Saí da água. Caralho, mas tá de noite, mano. Como é que aqui tá caindo o trem assim, velho?
Porra, voltou normal. Voltou não, galerinha? Pelo amor de Deus, mano. Fala pra mim que voltou, velho. Eu vou ter que reiniciar a live, velho. Então, beleza, mano. Então, voltou, tá voltado. É a água, velho. Depois eu vou ver se até tem como desativar reflexo de água, sei lá. Na verdade, não é bem a água. É aquela água ali, mano, em específico. É a água azul, tá ligado? Porque a gente começou a live na água, mano. A gente tava no mar, velho, no oceano. Na live passada também, não deu problema nenhum, velho. Aí só aqui que dá essa treta? Como assim? Quando eu vou cacetar os canibal no soco? Então, mano, quando eu conseguir comprar a bodega dos membros, né? Eu vou voltar lá agora, tá? Opa, tem coisa aqui, hein? Ih, aparentemente aqui tá tudo fudido, mano. Será que tem nada, não? Tem! Nossa senhora, tem muito. Calma aí. Caralho, fi, tem muita coisa aqui, velho. Mestre do servo? Que porra de servo é esse, mano? Ah, meu patrão. Tá de breaks? Cai pro pau, fi. Puta merda, meu boi. Oxi. Só apanha, filho. Bate logo. Puta merda. Chegou o bagulho. Financiou 3 reais cada dancinha da Vitória. Shake, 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 shake. Como é que é? É da dancinha da Vitória, shake, shake, mano. Só se for da derrota. Galera, vou ali pegar o burgão muito rápido, tá bom? Já volto aí, meu queridão. Vou tunar o volume.
Ó, oh, voltei no finalzinho do set, hein? Que é aquilo aí, ó, só. Cara, cadê o Forza Horizon? A galera falou dele aí, eu lembrei. Forza Horizon Soundtrack. Vamos ver esse aqui. Só o do 1? Não, muito mainstream, mano. Vou pegar o do 5. Esse é meu patrão! E aí, Emílio, muito obrigado aí pelo seu sub, meu querido. Tamo junto. Você é o bichão mesmo, hein, doido? É nóis, meu querido. Tem muito copyright, mano. É do jogo, velho. É tipo do Fallout, tá ligado? Pô, então quer dizer que se eu estiver jogando? Não. Relaxa, mano. Firmou. Tá. Vamos ver. Vamos ver o que vai ser isso aí. Tá, vamos lá, galera. Ó, já que não deu, tá? Já que não deu pra gente fazer esse esquema. Ai, ai. Vou lá no cara mesmo. Ele já deve ter reposto lá o estoque dele, tá? De dinheiro. O dinheiro dele deve ter resetado. E... aí, no final das contas, eu vou ver se eu já consigo comprar lá, mano. Comprando um membro que eu preciso, já era. Aí o resto a gente vai vendendo os ovos lá. Boizinho não morreu não, galera. Boizinho tá aqui, ó. Tá safe. Ele até que aguenta bem, mano. Boizinho, ele aguenta bem, mano. Picanho é brabo. Vou mudar o nome dele depois. Vou botar o nome dele de Picanho. Gostei. Mano, só saco de pancada, né, velho? Esses meus caras só apanham, mano. Mas isso vai mudar. Opa! Tem bicudo na área. Ah, velho, na hora que eu tô indo embora, parece bicudo, mano. Tomar banho mesmo, viu? Incrível. Vê se aparece uns trem aqui, ó. Mas ele é fêmea. Ah, é verdade, né, mano? O picanho é fêmea. Então seria picanha. Ah, mano. Picanho, velho, mais legal. De novo os lasers do caralho, mano. Vejo que a falta das próximas lives, poderia jogar um DayZ raiz só pra ver com... como é que é? Só pra ver se... só... como é que é? Um DayZ raiz que só dá pra ver com flare. Ah, mas esse que é o bom, mano. Carai, Grey Desert. Deserto de cinza. Trilha do Mortal Kombat ou do Tekken? Ou talvez vai dar mais liga mesmo, viu? Cara, agora parecendo anime. É anime agora, mano. E eu tô ligado, mano. Apareceu ninho no mapa, mas agora eu nem vou querer mais ninho, não. Aqueles ninhos lá podem... provavelmente não são de bicudo, na verdade. Acho que os bicudos, eles não aparecem no deserto cinza. Eles não aparecem mesmo, não, tá vendo? Aí eu tô de boa, né?
Acho que agora vai dar pra comprar os membros. Felizmente. Assim eu espero. Agora é o pai. Ah, ele não tem dinheiro, mano. Ah, vai se fuder, velho. Ah, não, mano. Ou. Oh. É mole, viu? Não, mas vai dar. Vai dar sim. Não, mentira. Mais ou menos. Mais ou menos. Não dá, não, velho. Eu preciso de 70 mil, né? Desgrama, velho. Ah, foda-se. Eu vou vender aqui no canto mesmo, só. Eu vou perder um pouquinho de grana, mano. Ah, não. Eu não sou um monte de vaca, não. Se fuder. Tomaram um rabo, mano. Cansei. Ou, quem que é o dono do bar aqui, mano? Caralho, velho, esse bar aqui não tem dono, não, mano. Ah, tá. É porque eu tô com um boi. Ó, vou pegar aqui. Pronto. 4. Sobrou 8. Skeleton arm right. E 72 mil. Ah, você tá de brinks. Faltou, mano. Vender umas carne. Vender uns livros. Que aí fecha a grana. Vender umas ferramentas também. Vende tudo essa porra, mano. Esse. Ah, achei. Ha! Boa. Bem. Tenho dois braços agora para colocar. Vamos lá no barzinho. Quero testar eles hoje. Depois não vai comprar as pernas. Caralho, 150 mil. Tomaram um rabo, é. Ué, mano, não tá dando não, só. Ué, mano, a galera não tinha falado que aqui na mesa dava? Ué. Como assim? Mentiram pra você, esperava o quê? Ah, não, mas tá de brincadeira. Legal. Tem que perder lutando.
Puta que pariu, fudeu. Eu já sei onde eu posso fazer isso. Muito rápido. Aqui na Fog Islands. De novo. Mas é o jeito. Vai na máquina que tira membros. Também tem, né? Tem o... Como é que é a máquina que tira membros lá? É aqui embaixo. Nossa, não, velho. Vai dar muita treta. Fog Islands é melhor. Deixar o boizinho pra não morrer? Eu posso deixar ele aí mesmo. Não, caralho. Obviamente, os braços vai comigo, né? É isso. É isso. Tem comida pra caralho. Deixar mais comida com eles aqui. Deixar umas picanhas com picanho. O boy que é mais rápido também. Se eu for sem ele. O cara vai só no pica, ó. Pum! É. Toma. Qual que é a velocidade que ele tá fazendo aqui? 27 milhas por hora, hein? Toma. Sim, era melhor levar ele pra ir treinando força, mas... Eu quero rapidez, agora agilidade. Eu vou até levar o boizinho junto, mas separado, tá ligado? Eu vou mandar ele vir pro The Hub, aqui perto. Não, o touro não morre com chuva ácida, não, mano. Caralho, filho, esse bicho aqui, meu irmão... Ah, 2 segundos, ele tá lá, velho. Pensei que não ia dar fazendo essa live, não, mas vai dar, sim. Deus abençoe. Não entendo o sistema monarquista. Traduza. É o rei pisando na sua cabeça e você respeita, irmão. Foda-se. É isso. Que isso, mano? Ah, do Hot Dogs. Não, aí eu prefiro as da Rockstar, mano. Cara, essas daqui. Olha só, eu fui botar Rockstar, apareceu Rockstead. Brabo. Essa aqui é braba, quer ver? Essa aqui, ó. Essa é boa. Me mama que eu sou imperador. Ah, me mama você, sou. Eu sou... ancapista. Não respeito monarquista. Rimou, ó, pra você ver. Se você perder as pernas primeiro, aí fudeu, né? Mas acho que não perde, não, mano. Os braços... Ah, tem um braço meu até mais danificado, ó. Esse braço aqui, ele vai primeiro. Com certeza. Charuto ancap confirmado. Deus me livre, irmão. Tocou naquele dia na live PZ? O que é essa aqui? Ou aquela rádio lá? Acho que aquela rádio lá tinha tocado mesmo. Mamo McDonald's.
Nossa, eu cliquei no touro, velho. Poxa, o que vocês estão rindo? Tá engraçado? Carai, mano, não para. Oxi! Meu cara sumiu, velho! Isso, além da Venezuela, por ser um país instável, causa uma onda de refugiados aqui no Brasil. Um dia vai e um dia o Brasil deixa de ser corrupto. Ah, tá. Agora eu entendi a piada. O Brasil deixar de ser corrupto. Entendi. Realmente, é uma boa piada. Concordo. Vai nos canibal formiga pra pegar a cabeça do príncipe, mas sem chance, velho. Você tá doido? Eu tô perdendo pra mudido faminto, mano. Eu preciso desses membros. Preciso trocar os braços e as pernas primeiro. Aqui, ó. Subi no pau, mano. Tô ali. Agora tem que esperar os caras chegar. No pau já tô. Agora eu tô me perguntando, nossa, será que esses bichos vão arrancar meus braços, mano? Porque eu sou robô, mano. E aí? Não, verdade, hein? Vou tirar a lampazinha também. Caralho, mano. Não para de carregar, velho. O que que tá carregando pra sempre? É, eu tô ligado que eles não me carregam mesmo. De novo? Opa! Olha os caras fazendo a macumba! Caralho, velho, isso é música pra fazer fuki-fuki, mano. Que porra é essa? Uri! Príncipe da Névoa. No Wesley, parabéns, hein?
Você salvou, né? Na verdade, não. Agora salve. Tem autosave também. Mano, e aí, velho? Vocês não vão fazer nada comigo, não? Oxi! E aí? Ah, tá chegando mais gente. Cara, tem mais de um príncipe, velho. Cara, tá chegando muita gente, mano. Me venerem. Me venerem. Carai. Cai pro pau então, só. Tomando seu rabo, cai pro pau, fi. Cai pra dentro, só. Vem pra cima. Ó, oh, pegou no bucho, hein. Adoro quando o Novo defende o sistema bancário brasileiro e fica discutindo a taxa Selic, não acha? Maravilhoso, né? Quando isso acontece. É, velho, ó, mano. Galera, seguinte. Não tem jeito, velho. Eita porra! Aí, ó, é isso aqui que tem que acontecer comigo, galera, ó. Vamos lá, ó. Ó, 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 o que vai acontecer com esse cara aqui, ó. Vocês vão entender.
Vocês vão compreender. Mano, esse aí tá fudido. Olha lá, olha lá. Sendo devorado vivo. Perdeu a perna. Perdeu a outra. Perdeu um braço. Perdeu o outro. Mano, esses caras vão vir atrás de mim mesmo. Fião. Ele foi dar o primeiro soco, levou uma no peito e já caiu desmontando. Puta que pariu, mano. É o seguinte, tá? Salvei o jogo. Salvei. Tem vários autosaves. Vou sair por aqui, tá bom? A mochila tá lá atrás, eu sei, mas não vou continuar aqui, não. Ai, meu Deus. Vou encerrar a live por aqui, tá? Tá bom, tá bom, tá bom. Quero rangar, mano. Tô com fome. Eu estou com fome. Tá? É, semana que vem a gente continua essa parada aqui, tá? Cara, foda, né, mano? Tipo, eu queria ter feito tudo hoje aí e tal, mas... O jogo não ajuda, mano. O Kenshi... Tipo assim, ele poderia simplificar as coisas, tá ligado? Se o caminho é de A a B, o Kenshi ele faz você ir de A, a primeiro até Z, depois você volta pro F, morre 30 vezes no F, vai pro H e depois você volta no B. É assim que funciona o Kenshi, mano. Nunca é do jeito que você pensa que vai ser, tá ligado? Sempre tem uma pedra no meio do caminho, mano. Vai fazer o quê, né? A vida, mano. Galera, vou encerrar por aqui mesmo a live, tá bom? Vamos dar um gank aqui, mano. Deixa eu ver se eu consigo arrumar alguém novo na trovo hoje para a gente dar um gank. Eita porra. Tô... Eu tô na página principal aqui, moleque. Nossa senhora, já começou a vir de tudo aqui. Deixa eu ver aqui, mano. Louisville, recomeço? Tem um cara jogando PZ aqui, mano. Acho que eu vou dar gank nele. Lord Teles. Bora lá. Tá. Bora lá, galerinha. Próxima live colocamos as peças, é... Na próxima live a gente enfia a peça no robô, mano. Confia. Para você subir na vida, dois degraus existem de suma importância. São representados por dois verbos, amar e servir. Jamais desanime na escalada dos valores da alma e procure em todas as circunstâncias amar e servir a todos a tudo para ajudar ao máximo o progresso do planeta que recebe tão generosamente... Auxiliando-lhe a evolução. É isso, senhores. Tamo junto. Um beijo na bunda. Até amanhã, que não é segunda, com PZ. Com o senhor Elvis Presley. Que ainda não morreu. E tamo junto, tá bom? Boas noites, senhores. É nóis. Até amanhã. Um beijo na bunda. Fui. Tipo...